Vai assumir o Mengão, Tite? Vai assumir o Mengão, Tite? Aceitaria o convite, Tite? Aceitaria o convite, Tite? Pretende trabalhar esse ano, Tite? Aceitaria o convite, Tite? Aceitaria o convite, Tite? Só, por exemplo, se você pretende voltar esse ano. Pretende trabalhar esse ano, Tite? Poxa, desculpa, cara, eu respeito legal vocês. Eu tô com a minha família. Você tem projeto para retornar trabalhando no Brasil, não tem? Eu vou. Aceitaria o convite, Tite? Dá pra ganhar um brasileiro ainda, hein, Tite? 14 jogos, ó. 20 mil pessoas ao vivo. Dá pra ganhar um brasileiro, hein, Tite? Bota em conta. Professor, aceitaria um convite? Aceitaria um convite? Só aceitaria o convite pra esse ano? Tite, tá dizendo que não pode falar. Licença, licença, Tomil, Tomil. Por favor, não deixa falar, não tem nada. Professor, obrigado. Mas eu tenho projeto para voltar para o ano que vem ou ainda esse ano, professor? Qualquer coisa que eu falar, ela vai fazer analogia. O se alguma coisa me pauta é respeito, é educação, é princípios. Me pauta, erro por vezes como ser humano, mas me pauta por isso. Agora. A torcida quer o seu Flamengo, hein? Mas o Marcos Braz chegou a tentar. A torcida clamando o seu nome aí, Tite. Tite, todo mundo tem salvação em você. Obrigado. Beleza, bom descanso pro senhor, tá bom? Se isso se confirmar, que tá quase se confirmando, que é a contratação do Tite, nós, como torcedores do Flamengo, vamos torcer para o cara. Vamos torcer para o cara dar certo no Flamengo. Óbvio. Você falou, lembra lá atrás que... Eu lembro da live que você fez revoltado no Flamengo, acertando com o Sampaoli, tudo, meu irmão, xingando, não xingando, mas detonando todo mundo lá. Você estava num local diferente, você não estava nem na tua casa naquela oportunidade. E depois tu falou que vai apoiar o cara, a gente apoiou e não deu certo, né? Deu mega errado, deu super errado, e vamos fazer a mesma coisa com o Tite. Tem uma resistência grande de parte da torcida do Flamengo, né? Que não quer o Tite, não gosta do Tite, e eu compreendo, tem motivos para isso. E tem uma outra parte que eu começo a perceber da torcida do Flamengo, que já começa ali, pô, vai ser o Tite, tá tudo bem, coisa e tal, já começa a entender a situação, é aquilo. Se ele vier para o Flamengo e fizer um bom trabalho, as pessoas vão mudar, né, a visão que tem dele. Se ele fizer um mau trabalho, a visão vai continuar a mesma. Então, a gente tem que torcer pelo cara, porque, vamos dizer assim, que o mais provável de acertar... Você vê que nenhum outro nome é falado, né? Jorge Jesus não dá, está lá no Al Hilal, né? Carvalhal, outro estrangeiro desconhecido, não acredito que eles vão fazer esse tipo de aposta. Seria... Carvalhal não é, mas, tipo assim, não tem trabalhos assim pra você falar, ó, entendeu? É o seguinte, ó,
que a negociação para contratar o ex-técnico da seleção brasileira é tratada com otimismo e desfecho positivo é esperado. Nas últimas horas, as negociações entre Flamengo e o staff do treinador avançaram. Com isso, a demissão de Jorge Sampaoli fica mais perto de ser oficializada, anunciada. Já está decidida, né? A gente já trouxe desde ontem que estava decidida. Toda a papelada referente à rescisão contratual já foi finalizada. Mesmo sabendo que está fora dos planos do Flamengo, ele foi ao CT, comandou lá o treino, né? Se a demissão do São Paulo for concretizada até sábado, o técnico Mário Jorge, recente campeão brasileiro pelo Sub-20, será acionado para comandar o time. Tá? A gente tem também a informação que eu passei, que os jogadores aí não gostaram da presença do São Paulo no treino, né? Que a delegação finalizou a primeira atividade aí visando o confronto contra o Bahia pelo Campeonato Brasileiro no sábado. E o elenco, então, se representou no CT com Sampaoli. A gente falou que seria no estilo Paulo Souza, né? Que loucura. Também, falar que o Djalminha falou sobre o Tite, né? Falou que, sendo bem simples, bem sincero, nesse Flamengo de hoje não vejo uma diretoria que pense em um trabalho a longo prazo. É resultado, é ganhar. Pelo que eu vi, o que eles fazem é ganhar. Se você ganhar, tem chance de ficar. Se não ganhar, não tem nenhuma. Não tem nenhuma. Nem, até ganhando, você tem chance de sair, né? No caso do Dorival. Né? Então, assim, o Tite é excelente treinador, diz o Djalminha. O potencial dele, todos nós sabemos, tem jogadores para executar seu trabalho. No Flamengo não falta, o elenco é excelente. Mas se é melhor opção ou não, dentro do Flamengo, é difícil saber. Tá? Para passar para o Pedrão aí, também que a gente teve aí o Gabigol, né, sendo punido aí pela Comebol, mas foi leve, né, foi multado em $20 mil, para ele é leve, para a gente é muito, R$100 mil, além da própria multa, o atacante foi advertido para punições mais graves em caso de reincidência, então não pode voltar a falar de questão de roubo, né, vale lembrar que com a assinatura do Flamengo enviou uma carta aí para a Confederação pedindo desculpa pelas acusações. Olha, Gabriel, foi uma punição leve, realmente, tá? Douglas Cardoso, tomara que o Tite recupere o futebol do Cebolinha e do Santos, e também de alguns jogadores sem vontade. O Pablo também, né? Fala aí, Pedrão. Não, tem duas situações aí, uma sobre o Tite e uma sobre o Gabriel, que é o seguinte, a punição do Gabriel foi muito leve, tá? Muito leve. Ah, R$100 mil, tá, pra ele, enfim, não tô entrando em juízo de valor de dinheiro. Mas foi leve porque o Messi, quando teve a Copa América aqui no Brasil, deu declarações parecidas com a do Gabriel, e ele foi suspenso 4 meses de competições da Comebol. Né? Só que como a seleção impacta menos, porque a seleção fica um tempo sem jogar. Então, foi leve essa situação do Gabriel. De repente, até o pedido de desculpa dele pode ter atenuado alguma coisa. Foi bem... Já sobre o Tite... Foi bem orientado. Hã? Foi bem orientado nessa daí. Foi bem orientado. Já sobre o Tite, Gabriel, podemos ter, quem sabe, até reviravoltas em renovações de contrato, né? Porque o Tite gosta do Ribeiro, gosta do Rodrigo Caio, né? Ele gosta do Rodrigo Caio, o Tite convocava o Rodrigo Caio direto para a seleção brasileira, né? Então, quem sabe o Rodrigo Caio pode estar recebendo uma nova chance aí, né? No gosta Flamengo. O Pablo no Corinthians. O Pablo no Corinthians, né? Ele deve vazar e ele vai ter que aproveitar esses outros zagueiros. Sim. E ele gosta do Cebolinha também, porque o Cebolinha jogou bem demais com ele na Copa América 2019, naquela oportunidade. O Santos, o Tite convocou o Santos para a seleção brasileira também. Então a gente pode ter aí, Gabriel, algumas reviravoltas, tá? Na seleção brasileira. Né? Na seleção brasileira, não. No Flamengo. Tá, porque o Tite... A seleção rubro-negra. Na seleção rubro-negra, porque o Tite, ele não vai ser igual ao Sampaoli, pelo menos na questão do relacionamento, ele vai ser muito diferente do Sampaoli, né? Claro, confirmando a contratação dele, a gente sempre tem que deixar esse condicional aqui. Então, tem essa situação também, né? É isso. Vamos então agradecer a galera aí. Batemos aí quase 5.300 pessoas. Pedir que se inscrevam nos canais aí, Paparazzo Brunego, Mengão Melhor, Pedrão Oficial, Paparazzo 2 também, que tá bombando. Então, agradecer demais essa audiência. A gente está aqui sempre para trazer para vocês as notícias em cima do laço. Valeu, Pedrão. Valeu, galera. Saudações rubro-negras. Valeu.
Tamo junto.